E aí, galera, vou compartilhar com vocês aqui um pequeno pacote de skins aí pro pessoal que gosta de tá adicionando novos personagens aí no seu GTA San Andreas, com 25 novos skins. Esse pacote de skins aqui foi compartilhado lá no blog da equipe do BPC lá, que é o compartilhado, é o pack de skins Talibã, que eu vou estar compartilhando aí com vocês. Vou deixar o link direto lá pro blog dele, vocês fazem o download lá, tá? Já vai vir dentro do da pastinha IMG para skin selector de mod Loader, tá? É aquele mesmo sistema de instalação pelo mod Loader. Se você não tem um skin selector, você apenas adicione a pasta que já vai vir pronta. Ou se você já tiver o skin selector, você apenas pega os arquivos dos skins, tá? Eles vai estar assim por número, ó. Deixa eu demonstrar aqui, ó. Vai estar tudo numerizado, vocês podem identificar facilmente. São 25 skins novos, tá? Que são esse pessoal que vocês já estão vendo aí. Todo mundo aqui que vocês estão vendo, ó. Então, ó. Principalmente aqui o Messi e o Neymar aqui, que eu gostei bastante, né? Porque está em alta definição, a resolução tá muito boa dos dois, né? O Messi utilizando a camiseta daí do Exterminador do Futuro, o Neymar um estilo aqui chavoso aqui, bem legal. E os outros skins que eu vou demonstrar aqui, ó, rapidamente. Deixei pra uma parte de perto, não dá pra colocar perto, mas vou mostrar aqui, ó. Número 1, ó. 10, 11, 12, 13, 14. Até esse menino também tá muito legal. Eu achei bem bacana essa criança aqui, ó. Tá? Teria que só adaptar uma animação pra ele, ó, mas tá bem legal, ó. Criança no GTA San Andreas. Vou continuar aqui pra nós um bananal. 19, 2, 20, 21, ó. skins, ó. Também tem aqui o Cristiano Ronaldo também, viu? Deixa eu ver aqui de boné, ó. Aqui, ó. O R7 aqui, ó. Cristiano Ronaldo também. Um estilo bem chavoso, ó. Vou chegar... Não, não é Cristiano Ronaldo, não. Ah, pensou que era o Cristiano Ronaldo, né? E é isso aí, galera. Beleza? Eu vou deixar o link na descrição. Direto para o blog aí da equipe do BPC aí, para vocês fazerem o download, beleza? Então, fui!